Olá! A presença militar na Amazônia representa o compromisso das Forças Armadas com a nossa região. Exército Brasileiro, Marinha do Brasil e Força Aérea Brasileira desenvolvem ações cívico-sociais e de cidadania em parceria com diversos segmentos da nossa sociedade. Neste programa, você vai conhecer o trabalho desenvolvido pelas três Forças Armadas no Show das Águas, Meio Ambiente e Cidadania 2016, realizado no município de Iranduba. O Força Militar na Amazônia está no ar. Povo amazônida, conhecedor da floresta mais desafiadora do mundo, herdeiros de costumes de gerações defensoras da região. No rosto, o traço do trabalho diário e a realidade da Amazônia. Além dos trabalhos operacionais, as Forças Armadas também desenvolvem atividades voltadas para a sociedade. São as chamadas ações cívico-sociais. Exército, Marinha e Força Aérea Brasileira prestam serviços de atendimento de saúde para a população. A presença militar em regiões distantes do poder público apresenta à comunidade o compromisso de cada combatente no serviço à nação. Um exemplo é o trabalho realizado em Iranduba. As três Forças Armadas desenvolveram ações durante o Show das Águas, Meio Ambiente e Cidadania 2016 para levar à população diversos serviços como saúde, educação e a aproximação do público com o dia a dia dos militares. O município Iranduba fica distante cerca de 27 quilômetros da capital amazonense. Foram mais de 80 serviços disponibilizados para os habitantes da cidade. Os principais foram na área de saúde. A Marinha do Brasil, por meio do 9º Distrito Naval, levou o navio de assistência hospitalar Doutor Montenegro, com profissionais médicos, dentistas e farmacêuticos. Olha, foram mais de 2.400 atendimentos realizados, sendo que somente mais de 400 na área odontológica. Além disso, eu queria comentar que foram realizados mais de 900 exames e também foram distribuídos mais de 48 mil medicamentos. São marcas muito importantes, né? Como vocês sabem, o Show das Águas e do Meio Ambiente é um evento que é realizado anualmente e promovido pela Fundação Rede Amazônica, né? E ele visa sensibilizar as pessoas para a necessidade do uso racional dos recursos naturais e também da preservação do meio ambiente, que são fatores essenciais à nossa sobrevivência. E a Marinha, desde 2012, ela participa com muito entusiasmo desse show de cidadania aqui. Ao todo, o efetivo designado para os atendimentos no navio foram 5 médicos clínicos gerais, 4 cirurgiões dentistas, 1 oficial farmacêutica, 1 oficial enfermeira e 7 militares técnicos em enfermagem e radiologia. A Marinha já vinha ao longo de anos realizando assistência hospitalar nos rios da Amazônia, né? Então é grande importância nossa dos navios da Esperança, que são 4 navios de assistência hospitalar, levando acesso à saúde à população ribeirinha. A Marinha hoje se faz presente com o navio de assistência hospitalar Doutor Montenegro nesse projeto Show das Águas, Meio Ambiente e Cidadania, desde segunda-feira, quando iniciou o projeto. Aqui em Iranduba, estamos atendendo aqui desde as 8 da manhã até as 17 horas. Realizamos atendimento a cerca de 1.900 pessoas. Estamos proporcionando à comunidade de Iranduba os atendimentos médicos, odontológicos,
exames de raio-x, mamografia, exames laboratoriais. Fizemos uma pequena cirurgia, né? Digo, cirurgia de pequeno porte. E o que nós temos ainda fazendo é a distribuição de medicamentos. Hoje, não computando o dia de hoje, né, de segunda até ontem, o navio já proporcionou aí a entrega de 38.800 medicamentos para a comunidade de Iranduba. Trabalhador da zona rural de Iranduba, Marcos conseguiu medicamentos para a família, principalmente para os filhos. Como ele disse, né, que eu ganho muito pouco lá no sítio, né? Aí não dá para a gente assim, comprar um remédio para nossos filhos. Então tem que vir lá de casa, né, vir procurar esses lugares para a gente conseguir esses medicamentos mesmo para nossos filhos. Trabalho desenvolvido em prol da região mais verde do planeta. Garantir a presença militar com a mão amiga aos amazônidas. Com certeza foram atendidos mais de 10 mil pessoas durante a realização do evento. Principalmente das Forças Armadas, que na área da saúde eles cobriram quase todas as especialidades com que eles podiam contribuir nesse momento. Então, com relação à saúde, nós não temos nada, só agradecer a todos os nossos parceiros. Veja no próximo bloco os atendimentos médicos do Exército Brasileiro por meio do Comando Militar da Amazônia. Com mais de 25 anos de mercado, a Ciborges é líder em vendas das melhores marcas de produtos profissionais em diversas áreas. Aqui você encontra instrumentos musicais, iluminação e som profissionais para eventos, rádios profissionais digitais de comunicação, GPS, sondas e radares para sua embarcação e muito mais. Atendendo as Forças Armadas com o que há de mais moderno em radiocomunicação profissional e equipamentos de navegação. Distribuidor de diversas marcas famosas, oferecendo produtos de ótima qualidade e com preço que cabe no seu bolso, você tem aqui, na Ciborges. Venha nos visitar!